toda la noche. No nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más, ah, yeah. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. Y más, ah, yeah. A través de la gran oscuridad. Alô, som? E aí, pessoal, beleza? Rapaz, quase não consegui fazer live hoje. De manhã, deu ruim com a energia aqui de casa. Da cidade aqui. Por causa do temporal. E agora à tarde, pra mim, aqui no meu computador, a Twitch tava fora do ar. E agora que foi voltar o sistema, beleza? É por esse motivo que eu não. Que eu comecei a fazer live logo hoje à tarde. Tipo, nesse exato momento que eu tô fazendo a live aqui de início, foi às 3h20 por aí. Beleza, galera? E pessoal, pra você que tá assistindo a live pelo sistema pelo YouTube, né? Talvez eu vou postar ele de modo estranho no YouTube. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like na live para poder fortalecer o canal, beleza, pessoal? Ah, e mais uma coisa. Lives ao vivo aqui no YouTube, na Twitch, beleza? E galera, tamo junto. Hoje eu vou jogar um Forza Horizon 3. Ah, galera, mas nesse exato momento, acho que ele vai ter essa promoção, é meio que a promoção, né? Mas a promoção vai ter dia 10 do 9 de 2021, beleza? O Far Cry 3 está de graça até dia 10 do 9 de 2021. Então, para você que ainda não jogou o Far Cry 3, vai lá no aplicativo da Ubisoft, né? Que o nome dele agora é Ubisoft Connect, beleza? E vai lá e resgata o seu jogo, tá ok? Então é isso, pessoal. Vou dar início aqui ao jogo. Lembrando, estou jogando aqui o controle de Xbox One, beleza? Então partiu. Por algum motivo, o controle não quer funcionar. Ah, não quer funcionar porque tá com falta de pilha. Aqui, conseguiu funcionar. Espera um pouquinho que eu vou. Espera aí, pessoal, eu vou trocar a pilha.
Belezura, belezura. Coloca a musiquinha pra rodar, né? Porque. Depois a gente vai atrás de carro abandonado, beleza? Vamos correr as corridas aqui, os campeonatos. Assim que correr todos os campeonatos, pessoal, eu vou começar a correr corridas de exibições, beleza? Aqui. E lembrando, pessoal, que também sobre carros abandonados, se tudo der certo amanhã, ou mesmo hoje, à tarde, lá pra noite, eu vou jogar Forza Horizon 2 e vou correr atrás dos carros abandonados, beleza? Os carros de celeiro, quer dizer. Acho que é aqui, né? Bem-vindo ao campeonato de carros extremos fora de estrada. A coisa pode ficar um pouco acidentada. Eu vou correr uma corrida com esse Jeep aqui. Já que são quatro voltas, ou quer dizer, quatro corridas ou três campeonatos, quatro corridas, eu vou correr cada um com um veículo. Porque os carros que eu tenho aqui liberado, eu gosto deles todos. Ah, galera, não sei se vocês viram essa barra roxa lilás que tem aqui em cima da live aqui. É a meta do canal, beleza? Por enquanto. Se tiver muito grande, se você achar que tá muito grande essa faixa roxa aí, eu diminuo, eu ajusto o tamanho, beleza?
Acho que eu nunca corri, cheguei a correr no escuro, no, tipo. Fazer corrida de off-road no escuro assim no Forza. Horizon 3. Não me lembro de ter feito isso. Ai! Beleza. Nossa, perdi velocidade. Beleza. Beleza. Oh, tá aqui do lado. Beleza, partiu lá. Beleza, agora eu vou correr com esse carro aqui do Halo. Lembrei, galera, que eu adquiri o Halo Master Chief Collection e em breve vai ter live dele, beleza? Aqui no canal. Pensei que ia ser uma corrida off-road, mas não foi não. Ou vai ser? Ai, não passei na. Botão de noob ativar.
Beleza. Deixa eu só mudar uma coisa aqui, pessoal. Deixa mais uma vez aqui. Partiu. A próxima corrida vai ser logo ali na frente. Partiu agora outra. Esse carro aqui, ó. Vamos lá. Caramba, o carro do Halo aqui é brutal, hein?
Não capota. Aí. Ele capotou. Por sorte, eu consegui recuperar minha velocidade. Nossa, estou na minha cola, velho. Um errinho sequer que eu fazia aqui, já perco a corrida. Eita! Bateram atrás de mim. Ou bateram... Não, tipo, no meu personagem, mas... No meu carro, mas bateram em alguma coisa. Deu pra ouvir o barulho, né? Aí, botão anti-noob ativado. Eu virei na hora errada. Beleza. Vamos ver aqui outro campeonato. Tem mais um. Você chegou ao destino. Outro, vou escolher esse aqui. Ah, botão anti-noob. Beleza. Não tive nenhuma colisão. Nossa, essa pista aqui é bonita, hein? Beleza. O que aconteceu? Meu carro parou de... What? Olha! What? Por que que fez isso?
Não entendi. Do nada meu controle parou de funcionar e ficou bugado. Do nada. Será que deu alguma pane no USB do PC ali? Devia desconectar e conectar de novo. Nem barulho fez. Quando eu desconectei. Acontece. Beleza, é por porcentagem essa corrida aqui. Show de bola. Você tá agindo estranho. Do nada meu carro virou com tudo agora. O que tá acontecendo? Será que o adaptador Bluetooth tá longe demais do computador? Do controle?
Por isso que tá aparecendo isso? Tá acontecendo isso, quer dizer. 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 100 metros, curva fechada. Mas eu tô menos de 1 metro do... Tô na faixa de 1,05m, 1,10m da... Do adaptador. Todos aqui são 4x4. Vou pegar esse Jeep aqui de novo. Beleza. Por que que quando esse carro aqui bate no chão, ele freia sozinho? Ele cola no chão? Não entendi. Beleza. Se caso fica fazendo mau contato com do controle até aqui, nas próximas lives eu vou ver se eu consigo pegar um cabo USB extensor, mais ou menos de 1 metro, 1,5 metros, eu vou colocar ele aqui perto do monitor. Ele ficar desconectando do Bluetooth. Vamos aqui ver mais campeonatos, né? Aqui não foi corrida ainda, então vou lá.
400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva leve à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, curva à esquerda. Tentei fazer um driftzinho aqui. Iluminação da hora, velho. Muito bonito o jogo, velho. Chegando o campeonato de fora de estrada. Come on.
Ai! Nem sempre o traçado consegue ser enxergado quando tá no meio do mato. Beleza. Vamos lá. Em 100 metros, curva à direita. Opa, ponto de habilidade. Partiu. Pra falar a verdade, não é ponto de habilidade, não. Chefe de... desbloquear aqui, né? Melhor. Quanto mais pontos de habilidade eu tiver para poder liberar aqui, é melhor pra poder ter bônus quando a gente ganhar um campeonato ou correr alguma coisa, sabe? É bom habilitar isso aqui. Depois que eu habilitar todos, ou tentar habilitar todos aqui das habilidades, aí eu vou ver o chefe do festival. Bem provável que eu não vou conseguir habilitar todos, não. Mas eu vou tentar. Pelo menos das habilidades, por enquanto, agora eu vou fazer. Só isso aqui que eu não consegui fazer. Você não tem pontos de habilidade suficiente para desbloquear esse benefício. Ah, só tem um só. Um ponto. Sobrou um ponto só. Beleza, partiu.
Ai, bati. Botão de noob ativar. Fazer o quê? Escurecendo. Beleza. Metros, curva à esquerda. Se eu tivesse um carro mais potente, eu pulava ali.
Não consegui virar. Beleza, mais um campeonato. Mais uma corrida. Concluída. Beleza. Vou me teleportar. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Caramba, pessoal, se você visse a qualidade da imagem que eu tô vendo aqui no meu monitor, velho, é coisa linda de ver. Em 400 metros, curva à direita. O rampeta é demais. Concentração ferrada aqui, hein? Vamos lá. Perdi a curva. Recuperei.
Beleza, a curva é perfeita. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da live, assim como eu gostei também, beleza? Não se esqueça de, para você que está assistindo pelo YouTube, esse vídeo aqui, essa live aqui no modo estreia no YouTube, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like na live para poder fortalecer o canal, beleza? Para você que está assistindo pela Twitch, agora ao vivo, muito obrigado pela participação de todos, beleza? Não se esqueça que amanhã, de segunda a sexta, na verdade, a partir das 8 horas da manhã, tem live aqui no canal, beleza? A intenção aqui do canal é fazer lives, pelo menos, várias lives por dia, beleza? Hoje eu não consegui fazer várias lives por dia, porque teve um temporal ontem e também hoje teve o tempo também não agradou muito. Então, teve falta de energia, beleza? De manhã. Então, e de tarde também, não sei o que aconteceu, mas pra mim tava offline a Twitch. Daí foi melhorar agora de tarde, beleza, galera? Então, pessoal, de segunda a sexta, a partir das 8 da manhã, aqui na Twitch, beleza? Então, e no YouTube, galera, assim que eu acabo. Eu faço o seguinte: assim que acaba a live aqui na Twitch, eu já pego, baixo o programa, o vídeo, já mando para Twitch, para o YouTube, beleza? Em modo. Ou modo de estreia ou modo de vídeo mesmo, beleza, pessoal? Porque eu não quero deixar o YouTube sem conteúdo também, não, beleza? Então, fico com Deus, pessoal. Até mais e falou! Fui! Obrigado a todos que assistiram até aqui e até mais, pessoal!